Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Trickster! Sim, ele chegou finalmente no Dead by Daylight, ele ia chegar terça passada, mas aí eles adiaram pra essa terça. E agora, oficialmente, ele chegou. E eu tô com essa skinzinha aí, tá bom? Comprei essa skinzinha que eu achei muito legal, a mais linda aí pra ele, mano. Gostei muito. Eu ouvi dizer que ele ia mudar quando lançasse oficialmente, mas eu não vi nenhuma mudança nele. A única mudança que eu vi foi no poderzão dele quando eu ativo, que eu tenho blades infinitas e ele taca sem eu precisar ficar apertando. Tipo, ele taca independente, eu não tenho outra opção, tá ligado? No geral, ele não mudou em nada. Eu achei esse killer muito fraco, tá bom? Eu não gostei dele, pra ser sincero com vocês, não gostei desse killer. Eu achei ele fraco. Eu achei, sei lá, meio frustrante jogar com ele, dá agonia. Mas com o tempo eu posso mudar, mas essa foi só a minha primeira impressão. Não curti muito, mas trouxe uma gameplay muito legal aí pra vocês, que eu consegui executar bem a forma como ele tá funcionando. E vocês tiram suas próprias conclusões aí, mano. E eu tô aqui com essa build, tá bom? Que basicamente a buildzinha é muito boa. Eu consegui pegar esses perks aí, tudo level 3, maravilhoso. Eu peguei até level 50 e consegui pegar esses perks insanos, mano. O barbecue ali, o perk novo dele, o Undying e o Save the Best. Essa combinação aí do meio, basicamente é assim, ó. Esse perk novo dele faz com que toda vez que pulem a janela, ela fica bloqueada por alguns segundos, certo? E é um totem, caso destrua um totem, acabou esse efeito. Porém, eu tô com Undying pra proteger, tá ligado? Então, se destruírem qualquer totem, não vai ser esse perk novo dele. Então, eu vou ter por muito tempo os caras pulando a janela e ela bloqueando instantaneamente. É muito boa essa combinação e trouxe dessa vez aqui, caramba, fez muito efeito, mano. E aqui eu tô com Fizz Spin Soda. Basicamente, quando eu começo a atacar a garrafa, ele taca mais rápido. Basicamente, isso não é nada muito bom não, mas dá uma ajudinha boa. E aqui, quando eu tô tacando as blades, eu falei garrafa no último, eu acho. Enfim, quando eu tô tacando a Reblaze, eu ando mais rápido, tá ligado? Pra poder chegar mais perto dos caras e tal. E não podia faltar o Ebony Memento Mori, tá bom? Pra dar aquele Mori nos caras, pra vocês reverem o Mori e eu rever também. Bora pra partida! Ok, bora lá! Bora lá, velho. Meu totem num lugar muito bom, hein, velho. Eu já nasci vendo totem, de tão bom que ele tá esse lugar. Ok, já vi um cara aqui, já vi dois, na verdade. Só que eu sou lerdo pra caralho, né, mano? Então não tem muito o que fazer. Aqui só no Mooco, mas aqui eu não busco hit, não. Ah, busquei. Nice, perfeito. Nice. Tá, bora. Quebra essa pemba aqui. Pena aquela obsessão, eu queria conseguir pegar as techs agora. Olha a distância que ela pegou de mim, mano. Já destruíram um totem meu, obviamente, aquele lá, aquele totem bosta lá. Olha essa mina, essa survival que linda, velho. Bora, mano. Taca o bagulho nela, vai. Bora. Taca. Tem que ter uma mira boa pra isso. Mas é muito que tem que tacar, mano. E se ela achar, tipo, a check agora. Vocês vão ver que eu não vou conseguir pegar ela, mano. Eu vou dar a volta por aqui já, que tá tudo bloqueando. Ela só tem que vazar do loop, então. Pelo menos isso, né? Ah, caí. Nice. Ela teve que sair por causa desse meu perk. O perk salvou. Porque se ela tivesse as três voltas ali, eu ia demorar muito pra pegar ela, mano. Tipo, muito mesmo, velho. Mas nice, mandamos bem aqui. Conseguimos uma down bem rápida. Mas eu já vou tomar algum gen por causa disso, provavelmente, viu? Já estão lá. Aquele totem lá, se ele tiver atrás, até que é bom. Mas se o cara passar por ali, também vê. Ó, um glifo aqui, ó. A missãozinha do glifo, velho. Porra de crer, mano. Ok, já acabaram o gen aqui, né, velho? Não tenho muito o que fazer. Vou pedir que vou pra cá, dar um mock aqui, conseguir um hit free, talvez. Ah, ela é obsessão, mas conseguiu hit de qualquer forma, beleza. Já quebra essa pemba aqui já. De novo, essa mina tomou hit e tá com a parte. Não, nunca que faz isso, mano. A distância que essa mina pegou de mim, velho. Esse killer tinha que ser 4.6, mano. É minha opinião, né? De longe é muito difícil acertar. Fica balançando a câmera sozinha. Muito estranho, velho. Com ele eu tenho que pegar lugares que não tem, que os caras não tenham saída. Tipo aqui, ó. Aqui eu vou dar um M1zinho nela normal, porque eu preciso pegar a stack do Save the Best, ó. Beleza. Tomou hit, deu de cara no bagulho. Bora, não sei nem se essa é a mesma que tava no gancho, velho. Pra ser sincero. Tacar o bagulho nela. Ela vai pular? Mandou bem, não pulou, velho. Agora ela pulou, mandou bem. Eu vou contornar por aqui, talvez eu mande melhor que ela. Eu consegui contornar bem, mano. Agora eu vou vir atrás dela aqui. Taca o bagulhinho. Falta pouco pra ela morrer, mano. A mina foi pra lá. Ah, ela pulou a janela e a janela bloqueou. Olha que delícia, mano. A lenda, vai. Vou recarregar essa pemba aqui, velho. É muito doido esse clima. Tem que aprender a jogar com ele bem, mano. Mas sei lá, pelo menos o básico eu já sei. Se ela vir salvar, ela vai tomar. Sabe? É por isso que eu saí pegando. Eu ouvi ela aqui, velho. E se ela viesse salvar, ela ia tomar, mano. Eu bloqueei certinho a palete ali, velho. Não tinha como ela passar, tá ligado? Ela só ia morrer mesmo. Quase acabando o bagulho. Tá maluco, caralho. Nice.
Um pop nele deve ser bom também, viu, mano? Um pop nele deve ser interessante, porque ele toma muito gen, velho. Muito gen mesmo. Dá um walkzão. Ok. Eu imaginei que ela fosse sair tacando só mesmo. Eu tinha que ter arruchado o hit, mas eu queria acertar as Blade, velho. É, acabaram já. É, impressionante. Não tem muito o que fazer, velho. Ela acabou sozinha o bagulho. Tá maluco, mano. A primeira oportunidade que eu tiver de matar alguém, eu vou pegar e vou matar, mano. Porque os caras estão rushando gen pra caralho, então também vou atrás radar na skill, mano. Vou atrás dessa mina aqui, velho. Aqui eu baito ela. Aqui eu consigo hit. Nossa, não pega, mano. Beleza, aqui eu consegui baitar ela. Perfeito, véi. Ela é a que tava no gancho lá, não lembro agora, pra ser sincero. Acho que não vale a pena ficar atacando as adagas assim, véi. Acho que vale mais a pena eu chegar perto do cara. Sei lá. De longe é meio zoado. Pulou, nice. Ela usou Dead Hard, não sabia que ela tinha, véi, droga. Pelo menos a janela ali tá bloqueada agora, velho. Ela bloqueou as duas, tá vendo? Por causa desse perk que eu tô. Beleza. Aí eu podia ter pego ela, só que ela tinha Dead Hard, velho. A lenda, mano. Eu sou uma lenda, mas aqui eu derrubo ela fácil. Perfeito, velho. Só pega ela, mano. Bora. Tem zona que é impossível de tu fugir dele, tá ligado? Mas aí é só não usar essas zonas, mano. Vai pra outro lugar, tá ligado? Ela é obsessão, né, mano? Eu fingi que vou bater nela. Beleza, engancha. Perfeito, velho. Agora eu vou tacar uma bagulho nela. Mas eu tenho que chegar perto, senão não adianta, mano. Se eu não chegar perto, não adianta. Ela vai virar aqui, ó. Tá vendo? É só usar a parede. Não tem muito o que fazer. Agora ela vai pegar a janela. Oh, yeah. Aqui por aqui eu não consigo tacar, não, mano. Agora eu vou contando aqui por fora. Vou dar um walk aqui. Beleza. Sai tacando bagulho nela agora. Aqui é uma zona meio ruim pra ela, velho. Se eu conseguir acertar o bagulho direitinho, ela vai conseguir tentar tomar o hit aqui, ó. Toma aí. Beleza. Ficou. Tomou o hit. Agora eu vou tacar. Ah, acabou tudo. Acabou minha blade, pô. Aí é triste o bagulho, caralho. E eu tenho que usar o poderzão especial dele que eu tô esquecendo, viu, mano? Pega as adaguinhas aqui, ó. Mais um pouquinho eu já consigo usar o poderzão dele. Vamos ver se eles buffaram o poder dele. Vamos ver, mano. Tá, tem uns caras pra cá. Com ela eu já consigo pegar o poder, velho. Só que eu tenho que usar na hora que o jogo quer, velho. Aí é complicado. Bora, ataca pra caralho. Ah, eu tenho infinita. Ah, ele fica atacando eternamente, mano. Mas eu não consigo andar, né? Tudo bom? Doideira, mano. Ele taca automático e eu tenho pra sempre, pode crer. Eles buffaram o poder dele um pouquinho, mano, mas... Sei lá, eu fico mais lerdo quando eu tô tacando, aí não é bom, né? Eu tinha que deixar eu tacar na hora que eu queria, né? Mas ok, ficou melhor o poderzão dele pelo menos, mas é muito pouco tempo, velho. Faz quase nenhuma diferença, é muito rápido. Tá, engancha essa mina aqui, beleza. Tem um cara no meu totem? Não. Eles estão só ali fazendo gen mesmo, tem um cara ali, tem outro lá. Tá, eu vou naqueles caras ali porque tem dois e eles estão perto do meu totem, né? Ah, mas se bem que esse cara aqui já tá acabando o gen. Esse cara aqui já tá acabando o gen, filho. É, eu vou vir aqui porque um deles de lá vai ter que sair de qualquer forma, então... Beleza? Hitzão, baitzão e você. Já vou quebrar essa pemba aqui. Bom, expulsei ela, eu posso tentar expulsar aqueles caras lá, ó. Aqui, ó, taca pra caralho. Beleza, aqui eu consegui o hit, nice. Por aqui eu consigo mais um? Não. Ok, consegui bloquear o gen pelo menos, velho. Meu Deus do céu, já chuto essa pemba aqui. Eu vou atrás dessa mina porque eu tenho certeza que ela vai querer voltar, mano. Agora eu vou pular aqui, ó. Beleza. Agora ela vai... Não deu a volta, pode crer. Vou dar um mock por aqui então. Ela pulou essa janela, pode crer. Agora eu vou baitar ela aqui. Oh, yeah. E aqui ela cai, mano. Perfeito, velho. Dead Hard, obviamente. Agora só dá a volta. Ah, mandou bem, velho. Mandou bem. Mandou bem pra caralho ela aqui, mano. A mina já vindo aqui salvar. Tudo bom? O que ela tá fazendo, velho? What the hell, você é uma lenda, mano. Meu Deus, a mina é uma lenda. O que ela tá fazendo na vida dela, velho? Eu já posso dar mole nela. Eu vou dar mole nela então, velho. Não entendi o que ela fez aqui, mano. Ah, eu bati foi na mina, pô. Aí é complicado. Vou matar essa mina, vai. Beleza. A lenda do Mori, velho. Tudo bom, amiguinho? Vou dar um hitzão nela aqui agora, beleza. Jogo se encaminhando pra vitória, mano. Agora eu vou tacar umas adagas nela. Será que vai dar tempo? É, não deu, mano. Ela vai voltar, talvez ela vai reta. Ela foi reta só. Ok, mano. É, acabou, droga. Acabou minhas adagas, velho. Não acredito, mano.
Olha os caras muito pra cá, velho. Ok, essa mina é obsessão. Eu vou tacar um bagulhinho nela. Ela vai voltar? Ela tá aqui, velho? Ela tá aqui, mano. Ok, eu vou tacar um bagulhinho nela e vou ativar o poder, mano. Aí, GG. Eu acho que aqui ela pode cair, viu? Não sou nenhum especialista nisso, mas... Ok, foi. Falta pouco, falta pouco. Aê, caiu. Cancela, caralho. Cancelei, ele não foi, mano. Ok, velho. É, mano, esse poder, sei lá, velho. É bom, mas... Sei lá, mano. Eu não sei, eu não tenho opinião, velho. Ué, a mina quitou, mano. A mina quitou. Ela já morria, ela quitou, velho. A lenda viva. Ok, mano. Hello. Aqui eu vou dar moonwalk. Ela vai pular a janela? Não. Ah, ok, ela fingiu que entrou no armário. Ela acha que eu sou idiota, pô. Ela acha que eu sou idiota, pô. Tá achando que eu sou um boboca, amiguinha? Ah, ela tem Dead Hard. Valeu, velho. Tamo junto, mano. Vou matar agora você no poder. Só parece ser boboca. Morre aí. Ah, tudo bom? Fui saber que ela ia estar pra esse gen aqui, mano. Eu sabia, velho, que ela ia estar, mano. Aqui, eu dei uma travadinha ali, a lenda. Ficou pra lá, agora pula aqui. Oh yeah, oh yeah. Será que ela vai correr lá pra check? Ela vai lá pra check pegar a distância, né? Pode crer. Vou tacar o bagulho nela, então. Beleza, taca. Mais um ela consegue, ela toma. Mais um ela toma hit. Vou contornar por aqui. Nossa senhora, foi muito quase isso, velho. Será que é que eu busco ela? Ok, consegui o hit, perfeito, velho. Só bora, agora ela vai tentar ir salvar aquela mina ali. Mas eu não vou deixar, obviamente, velho. Aqui é GG pra ela, não tem muito o que ela fazer, mano. Ela vai pular essa janela aqui. Beleza, vou contornar por aqui. Agora eu vou dar um walk. E aqui ela cai, GG, mano. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? A minha opinião sobre esse killer. Eu não gostei, achei ele muito ruim, não gostei. Pode ser que eu mude de opinião depois, mas eu achei muito ruim jogar com ele. Não sei se é porque ele é muito difícil, mas eu achei que, sei lá, muito limitado. Não curti esse killer. Mas aí vai questão de opinião mesmo, tem que ser sincero. Achei uma bosta mesmo. Vai pra pemba esse killer, vai, mano. Mas vai ter muito vídeo com ele aí no canal. Vai que eu consigo aprender bem jogar com ele. Pego uma build legal, faço ele funcionar bem. Vamos ver, com o tempo a gente vai vendo. Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.